música e informação na palma da sua mão. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia. Aquilo que mexe com a sua rotina passa pelo microfone da Guardiã. Em som e imagem na internet. Nossos repórteres acompanham o dia a dia da sua cidade. Ilhabela, São Sebastião, Caraguatatuba e Ubatuba. É a Rádio Guardiã da Notícia no litoral norte de São Paulo. Envie um WhatsApp para o 011-98826-4492. Curta e siga as nossas redes sociais. Aguardiandanoticia.com. É música e informação na palma da sua mão. Guardiã da Notícia. Música e informação na palma da sua mão. Guardiã da Notícia. Você ouve agora Previdência para Todos, com Faria de Sá. Faria de Sá nas redes sociais. Assista esse vídeo. Faria de Sá responde. Vamos ver a dúvida da dona Rita. Sobre aposentadoria. Se eu estava recebendo certo. Porque que eu fui no INSS, em Pinheiros, aí o rapaz falou que eu ia aposentar um pouquinho melhor do que eu estou. Aí eu vim tirar a dúvida. Dona Rita, o pedido de revisão junto à Previdência Social, ela pode ser feita pedido pelo 135 ou pelo site do INSS, o que a gente faz aqui pelo nosso Instituto. Mas para ter direito na revisão, é quando o INSS comete algum erro no cálculo do seu benefício, sendo do tempo ou das remunerações. Existe a revisão da vida toda. Porém, essa revisão da vida toda, ela está parada no STF depois que o ministro pediu revisão do voto. Então, tinha sido concedido a todos os beneficiários de aposentadoria do INSS a revisão da vida toda. E depois do pedido de revisão de vista do ministro Nunes Marques, parou esse tipo de revisão da vida toda, que ia beneficiar muita gente. No seu caso, o pedido de revisão só será possível se tiver algum erro no cálculo de tempo ou no cálculo de valor de benefício de algumas remunerações que não foi computado. Mas pelo que eu olhei a aposentadoria da senhora, está tudo certinho, não vale a pena pedir revisão. Você ouviu? Previdência para Todos, com Faria de Sá. A Guardiã da Notícia. Música. Informação. A Guardiã da Notícia. Na palma da sua mão. Treze horas e 34 minutos, horário de Brasília. Você acompanha o melhor do jazz e do blues aqui na Rádio Guardiã, é claro, né? Mais uma edição do Coliseu. Aliás, eleições 2022 bombando. Eu recebo aqui em nossos estúdios ela, que é pré-candidata a deputada estadual pelo PL, delegada de Polícia Judiciária. Acho que aqui eu posso falar, não tem problema, né? Sem muita formalidade. Minha colega, minha amiga e de trabalho, porque a Raquel, nós nos encontramos em muitas pautas, né? Inclusive em pautas ligadas à segurança pública. E, doutora, eu já começo te perguntando, né? Você deixou a presidência do Sindicato dos Delegados de Polícia do Estado de São Paulo para disputar a eleição? Gabi, é sempre uma honra falar com você. Eu adoro o seu trabalho, a sua competência. Então, você traz orgulho para todas nós, né, mulheres? Por hora, estou desincompatibilizada, seguindo a lei, as regras eleitorais. Então, eu me desincompatibilizei por 4 meses da presidência do Sindicato dos Delegados de Polícia do Estado de São Paulo, da diretoria da Associação de Delegados de Polícia do Brasil e da vice-presidência da Federação Nacional dos Delegados de Polícia. Mas é tanta entidade de classe. Foram vários documentos que a gente teve que enviar para poder seguir as regras, afinal, a lei vale para todos. Vamos começar, então, falando sobre a escolha do seu partido, né? Você foi para o partido, para o PL, partido de Mogi das Cruzes, né? Valdemar da Costa Neto, a gente fala que porque o Valdemar é uma lenda, né? No meio político. Como é que se deu a escolha do PL? Que, inclusive, é o partido do nosso presidente. Sim, as pautas que eu defendo, que é a segurança pública, que é o direito do cidadão de bem, que é a preservação dos valores familiares. Eu sou muito
refratária, essa inversão de valores, essa tendência que a gente vê de tentar justificar erros naqueles que estão realmente colocando as suas as vidas em jogo para proteger a população, a sociedade, que é a polícia. A gente vê que tem partidos ideológicos de esquerda que colocam policial em categoria diferente de gente. A gente viu que teve o candidato à presidência, o Lula, ex-presidiário, falando que policial não é gente. Então, de toda forma, a gente vê que a gente tem que identificar o partido que melhor responda aos seus anseios, a sua identidade ideológica, os parâmetros que serão defendidos. Então, essa foi a escolha preponderante para que a gente estivesse ali junto com o PL. E vendo dessa forma, a gente vê que o governo aqui do estado de São Paulo tentou um pseudo protagonismo, querendo colidir frontalmente com todas as ações vindas do governo federal, e a gente viu o colapso que foi, o colapso que a gente ainda paga na segurança pública, na péssima administração do governo então Dória, agora na sequência a gente vê que só está dando continuidade à péssima gestão. E o governo federal ali, ele preservou o quanto pôde a polícia, as polícias e os valores do cidadão de bem. Você vai levantar a bandeira da segurança pública, né? Como delegada de polícia, você se compromete, caso você seja, sua candidatura seja chancelada, porque até então, por enquanto, você é pré-candidata, né? Depois do dia 18 de agosto, aí sim, candidata oficialmente. E se caso eleita, depois do dia 2 de outubro, você pretende ser uma deputada atuante pelos direitos da polícia? Porque eu vou fazer a mesma pergunta que eu faço para diversos candidatos que são ligados à segurança pública. Eles são eleitos com a bandeira da segurança, alguns até são policiais, e aí depois viram as costas para a categoria. Isso acontece muito. Qual é o compromisso, de fato, que você tem com a bandeira da polícia civil, polícia militar? Perfeito. E vou te falar que não são somente os parlamentares que, quando se propõe a defesa de alguma das causas ali, das prerrogativas da polícia, quando eleitos, sucumbem a poderes políticos espúrios e deixam de lutar pela polícia. Eu posso falar até em entidades de classe que também, quando se propõe, deixam se inebriar por algum outro subterfúgio de situações em que não correspondem com a real defesa da polícia. Então, eu quero dar continuidade aos dois mandatos que nós tivemos à frente do sindicato, dos delegados de polícia do estado de São Paulo, sempre defendendo a pauta segurança pública, que a gente sabe que essa pauta é uma pauta essencial para a segurança da população do estado de São Paulo. Porque sem segurança pública, sem estrutura para a segurança pública, a população está, sim, à mercê da criminalidade. Raquel, eu vou além, então. Como é que você avalia os pancadões no estado de São Paulo, onde a polícia militar não consegue, de fato, ter um trabalho efetivo? Onde eles acabam sendo que meio seguranças daquele local, mas que a vizinhança continua tendo que tolerar esse barulho absurdo que entram nas casas da população desses locais? Ótima pergunta. É uma consequência direta da ausência de implementação de políticas públicas. A gente sabe que a população, claro, tem que ter lazer, e principalmente a população carente quando está nas comunidades. A ausência de estrutura para o lazer faz com que lazeres clandestinos, como os pancadões, sejam ali o único foco de diversão daquela população local. Mas camuflados também tem aqueles criminosos, aqueles que praticam tráfico de drogas e todas as espécies de crimes, atrapalhando, sim, a população trabalhadora que fica do lado de um pancadão clandestino, tendo que escutar até altas horas da madrugada, inclusive dormindo e acordando com o som do pancadão, acordando 4, 5 horas da manhã, indo trabalhar. Então, mas é uma consequência direta da falta de cuidado do governo com a população. A população, ela tem que ter uma estrutura social, dos pilares dos direitos sociais, educação, saúde, lazer, segurança. Mas existe uma falta de estrutura completa nos direitos sociais. Então, faz com que situações clandestinas surjam como improviso daquela ausência do Estado em cuidar da população. É culpa do Estado. O pancadão é culpa do governo do estado de São Paulo. Simples assim. Por quê?
porque não dá estrutura de lazer legal, não dá estrutura de proporcionar-se para que aquela população daquela comunidade tenha esporte adequado, lazer adequado, cultura adequada, até mesmo escola, educação. E desta forma, como eles se viram? Na clandestinidade, para que ele possa, depois de trabalhar, a população ali carente, possa ter um mínimo de lazer. Só que na clandestinidade fomenta a proliferação de crimes. Inclusive, o convívio social daquela vizinhança fica completamente comprometido, porque aquele pancadão, ele não tem um estudo estratégico para ser colocado de uma forma que não atrapalhe a população que tenha que acordar no dia seguinte para ter que trabalhar. Então, é uma situação de improvisos, a vulnerabilidade completamente ali para a prática de crimes, inclusive tráfico de drogas, aliciamento de menores, prostituição e toda espécie de crimes que a gente sabe que possa existir, camuflado de lazer clandestino. Dentro das suas bandeiras, além da segurança pública, quais outras pautas você pretende defender caso, durante a sua eleição, inclusive, né, para angariar aí o maior número de votos e dar sequência durante o mandato? Gabi, eu já sou uma das autoras, ela está em trâmite no Congresso Nacional, consultoras, idealizado pela promotora Celeste, aqui do Estado de São Paulo, do Estatuto da Vítima. A gente sabe que hoje a gente tem um excesso de direito para aqueles que praticam crimes. Os criminosos, eles têm direitos à vontade. Então, a gente sabe que tem auxílio reclusão, auxílio para a família do recluso. Todos os direitos possíveis estão ali assegurados para aqueles que violam a lei e praticam crimes. Agora, a vítima, ela fica em papel nem secundário, ela fica em papel terciário no sistema de justiça criminal. Quando ela tem a sua família destruída, quando a vítima tem até mesmo a sua vida destruída, a gente não vê da mesma proporção e intenção o Estado e as leis federais protegendo essa vítima. Então, a gente está ali também posicionando, porque a gente já a balança ela já virou para um lado. A gente viu que o Brasil hoje facilita a prática do crime. Está muito fácil praticar o crime. Recentemente, o STJ, na sexta turma, julgou o quê? Julgou que para um policial poder fazer a busca pessoal, a chamada revista pessoal, as batidas, ele vai ter que ter uma denúncia muito delimitada ou, de uma forma muito explícita, a justificativa de que aquela pessoa que está sendo abordada está portando arma ou drogas. Faz com que a criminalidade e os criminosos possam andar tranquilamente nas ruas, sabendo que não serão abordados por policiais, mesmo portando drogas ou armas. Por quê? Porque a sexta turma abriu um precedente seríssimo para que outros criminosos impetrem o HC para que eles sejam livres. Então, acontece essa situação em que foi lá no estado da Bahia, o criminoso ele foi livre, ele está livre. Porque na primeira instância e segunda instância foi julgado correto, né, a manutenção da prisão em flagrante pelos policiais militares, porém o STJ concedeu o HC falando que não, que a busca pessoal, a revista tem que ser muito objetiva, delimitada e desenhada. Eu tenho duas hipóteses. Uma é o desconhecimento completo e ignorância completa de uma atividade de polícia judiciária ou de policiamento ostensivo preventivo ou de segurança pública. A segunda hipótese realmente é má-fé. É a má-fé. É deixar com que o criminoso esteja tranquilo nas ruas e a população amedrontada. Não tem isso. São duas hipóteses aí. 1h45, horário de Brasília. Eu converso com a doutora Raquel Galinatti, pré-candidata a deputada estadual pelo PL aqui no estado de São Paulo. Doutora que é ligada à segurança pública, delegada de polícia, conversando aqui um pouquinho pra gente, falando sobre os problemas, né, da segurança pública aqui no estado de São Paulo e no Brasil. Agora, doutora, como é que você avalia, né, que um deputado possa ter interferência num tipo de legislação, num tipo de
de situação como essa, que, onde o STJ diz que o policial não pode, então, mais fazer a revista preventiva nas ruas de São Paulo. Você, caso seja eleita deputada estadual, hoje pré-candidata, como é que você pensa em tentar interferir com esse tipo de situação? Porque é exatamente o que você disse, o bandido na rua, ele está transitando normalmente, ele vai entrar num shopping, ele pode estar fitando uma joalheria, pode estar fitando um comércio, uma empresa, porque ele já sabe que o policial militar, que é o policial de policiamento preventivo, não vai poder, como diz na linguagem da malandragem, não vai poder dar um enquadro ali porque ele não tem um mandado, porque... Isso é muito grave para a segurança no Estado e no nosso país. Como é que você acha que um deputado pode ter uma interferência nesse tipo de situação? A legislação ela é federal, no que tange a matéria direito penal, processo penal, é uma legislação federal. Dessa forma, os deputados federais atuam diretamente na elaboração das leis. Eu me coloco como à disposição já como... Então, presidente do Sindicato dos Delegados, diretora da Associação Nacional dos Delegados de Polícia, a ADEPOL do Brasil, já me coloco, sempre me coloquei à disposição, no auxílio para a elaboração das redações legislativas no que versem aí as pautas sobre segurança pública, sobre direito penal, sistema de justiça criminal. Como deputada estadual, também, claro, que é dessa forma que eu me colocaria à disposição de vários parceiros, deputados federais e de completamente à disposição de discussões das comissões. Aqui no estado de São Paulo, o deputado estadual ele não elabora leis versando crimes, mas nós temos sim o poder de fiscalizar o constrangimento político para que aquele chefe do executivo cumpra a lei e implemente políticas públicas correlatas àquelas leis já vigentes. O que a gente vê é uma ausência de implementação de políticas públicas, uma ausência de vontade política, e a população fica realmente abandonada. Sabe um exemplo que a gente pode falar? Olha a inversão de valores, Gabi, vê se você concorda comigo. O STJ teve recentemente essa situação em que não vale o tirocínio, não vale a experiência, a expertise do policial em já olhar e perceber que existe uma atitude suspeita. Ali ele pode ser derrubado através de um HC. Agora, ideias milagrosas, ideias geniais, ao contrário, porque eu não acho genial, acho um absurdo, de que hoje a gente tem uma grande insegurança a respeito dos motoboys. Acham que podem categorizar trabalhadores honestos com etiquetas, identificando aqueles trabalhadores honestos. Ou seja, os criminosos, os bandidos que se fantasiam de motoboys, vão colocar em risco, em xeque, toda uma categoria de motoboys que seriam, até tem projeto de lei, querendo obrigá-los a usar etiquetas, tarjas de identificação. Ou seja, vai ser uma categoria de trabalhadores que serão identificados e abordados tranquilamente nas ruas, principalmente com essa Operação Sufoco. Quem é abordado na Operação Sufoco? Os motoboys. Quer dizer que ladrão não pode ser abordado. Agora, o motoboy, que é um trabalhador honesto, por ineficiência do Estado em prever o crime, antes mesmo do primeiro disparo da arma de fogo, que isso é a atuação da Polícia Judiciária, é uma atuação de Polícia Investigativa, de inteligência, tá deficitário, o Estado não dá estrutura para essa polícia, então a conta vai cair em quem? Em cima dos motoboys, que todos já vão ser suspeitos. Não é uma loucura essa inversão de valores? Quem vai pagar a conta é aquele motoboy que acorda 4 horas da manhã, o tempo dele é dinheiro, vai ser abordado por policiais em operações, porque o Estado é inepto no combate ao crime. Vê que loucura. 13 horas e 49 minutos, Raquel Galinatti, pré-candidata a deputada estadual pelo PL aqui no estado de São Paulo. Doutora, por que você decidiu ser candidata a deputada, né? O que que te fez mudar e querer deixar a polícia, o trabalho de delegada nas ruas, a associação, para estar num outro local em prol aí do povo? Na realidade, não foi uma escolha. Quando me propus a ser presidente do Sindicato dos Delegados, foi algo de um pensamento coletivo. Daqueles colegas insatisfeitos com a falta de estrutura e com o sentimento comum que é a frustração, de poder saber que a gente
consegue combater o crime, consegue proteger a população, e a gente não pode por ineficiência e por falta de estrutura do Estado. E quando, na presidência do Sindicato dos Delegados, eu percebi o quão podemos fazer mais justamente numa Assembleia Legislativa, que como foi o início ali da sua primeira pergunta, em que deputados foram eleitos com a bandeira de segurança pública e, de uma certa forma, vendem essas representatividades por emendas parlamentares, por outros interesses que não correspondem daqueles que o elegeu. Então, quando a gente percebe que a gente fica muito órfão de parlamentares que realmente defendam pautas segmentadas, que beneficiam não só a um corporativismo policial, mas toda a população, a segurança pública da população, a gente vê que há uma necessidade de fazer mais. E se a gente deixa a política para aqueles que estão ali, sabendo o quão difícil é, principalmente sendo mulher, a gente sabe que a gente não tem uma subrepresentatividade de mulheres na política, e todos os obstáculos, e se isso pode fazer com que a gente se iniba e entrar em outros territórios para que realmente a verdade prevaleça, eu acho que não faz parte. Eu acredito que, por mais dificultoso que seja, por mais obstáculos que existam, a gente tem que ir atrás dos objetivos ideais. Mesmo porque você falou na pauta da segurança da polícia, São Paulo tem 30 mil policiais civis e mais... Quase 100 mil homens. Né? São quase 100 mil, o restante policiais militares. Aí temos os policiais penais, os socioeducativos. São quase 100 mil e aí... Muito mais, né? É uma categoria muito grande, né? Mas além disso, é a população, a gente fala pela população. Hoje não existe alguém que nunca tenha sido vítima de algum crime. Seja um crime violento ou até um crime de fraudulento, de fraude. Hoje, o Brasil, ele se acostumou, o Brasil está acostumado com esses crimes epidêmicos. E a gente está numa situação em que o Brasil, ele está... Quando outros países e consulados e embaixadas se referem ao Brasil, o Brasil é um alto risco. É como se fossem países em guerra civil. O alto risco de perigo para o turista. O turista, ele corre risco, sim, quando veio para o Brasil, de ser vítima de crime, de morte, de roubo, de latrocínio. Então, é uma situação em que a gente acostumou a ter, principalmente aqueles que estão, que vivem em bolhas, a andar trancados em seus carros blindados, em seus condomínios fechados, super resguardados, em residências que mais parecem mini penitenciárias, com arames e com cercas elétricas. Então, é uma situação que não é normal. Não é normal a gente viver dessa forma, inseguro, angustiada. A galera está insegura, angustiada, amedrontada. Não é normal. Suas considerações finais, por favor. Mas já? Já deu o nosso tempo. Eu acredito que todos nós temos que ter consciência nessas eleições, principalmente com a polarização que existe, entre ideologias que muitas vezes mais parece uma partida de futebol e não corresponde com o que a população exatamente quer. E quando a gente fala e que ideologias defendem certas liberdades, mas sacrificando os reais valores, como a preservação daqueles que atuam diretamente na proteção da população e sociedade, que são os policiais, amenizando os criminosos como são vítimas da sociedade e os policiais como opressores, é uma inversão de valores completamente equivocada e maldosa. Na realidade, o policial, ele está ali, e a população de bem, como vítima da sociedade e dos criminosos. Os criminosos, eles praticam crime porque querem. Então, acho que a gente tem que colocar os valores reais, sem inversão. Boa sorte, viu? Muito obrigada, Gabi. Olha, obrigada a você que nos acompanhou pelo Facebook. Daqui a pouquinho vai estar disponível na plataforma da Guardiã da Notícia o vídeo completo. Você que nos acompanhou em áudio na guardiandanoticia.com, a maior rádio digital com jornalismo regional do Estado de São Paulo. Mais uma edição do Coliseu da Guardiã. Na sequência, vem o Gabriel para cá, o melhor do lounge, né? O lounge da Guardiã até às 20 horas e a cada 30 minutos, os nossos boletins regionais. Um recado para você que está vendo a gente pelo Facebook. Quando você entra no nosso portal, você digita lá, guardiandanoticia.com. Vai aparecer todas as regiões do estado que a gente cobre, né? Que a nossa rádio está situada. Então você pode clicar lá no fonezinho, você ouve o ABC, você pode ouvir o Alto Tietê, o Litoral Norte e a Capital. A música é a mesma, só a notícia e as propagandas que são da sua região. Obrigada, até mais.